No momento em que a moça, após ter praticado o homicídio, ela estava tão desnorteada, tão desorientada, agressiva, que foi necessário o uso de uma taser para contê-la. Estou aqui com o GC Simon. GC, a moça ali, ela estava bem fora do normal, né? Eu estava de serviço hoje pelo terminal do São Jorge quando apareceu por lá uma criança solicitando apoio que sua irmã haveria matado seu pai. Eu imediatamente me desloquei até o local, uma rua ali próxima, para constatar o fato. Quando eu cheguei lá na residência, eu encontrei já a vítima, o Sr. Natanael, caído na entrada da porta da sala. E infelizmente ele já estava agonizando, já dando seus últimos suspiros. Imediatamente eu constatei também dentro da residência a senhora agitada. Ela parece-me que tem problemas psiquiátricos, ela é esquizofrênica e estava bastante agitada. Então eu solicitei, além do médico do SAMU para fazer o socorro da vítima, o apoio da viatura 08, que contém este equipamento não letal, para fazer a contenção e a detenção da vítima. Essa pessoa, essa esquizofrênica, que eu também considero uma vítima do sistema, ela acabou recebendo um disparo desse, não para machucá-la, mas sim para imobilizá-la e contê-la. É uma arma eficiente, dispara um choque de 50 mil volts com uma baixa amperagem. Foi imobilizada, algemada e trazida aqui para esse plantão policial. Infelizmente, o médico do SAMU constatou o óbito do seu pai, o Natanael, que na realidade é padrasto dessa moça. Ela, bastante desconexa, bastante nervosa, acabou falando N versões para o fato. Mas a realidade, Walter, é que, infelizmente, essa moça aplicou dois golpes com um garfo de churrasco, dois golpes certeiros, um no peito da vítima, que provavelmente perfurou seu coração, e um no seu umbigo, que deve ter perfurado seu intestino. A vítima morreu por hemorragia interna e, infelizmente, um senhor de 70 anos não conseguiu resistir a esses ferimentos. Foi necessário o uso da taser porque ela oferecia risco a vocês ali no momento, né? Não só oferecia risco a nós, que somos homens preparados, mas ela oferecia risco a ela mesma dela se machucar ou até o seu irmãozinho menor ou sua mãe que estava trabalhando e iria chegar naquele local. Então a gente usa desse equipamento para fazer essa contenção de pessoas com problemas psiquiátricos, de pessoas alcoolizadas ou drogadas, para evitar um mal maior, para evitar um risco a ela mesma, à sociedade e à nossa integridade física. Parece que, segundo informações, ela vivia numa parte isolada da residência. Confirma? Confirmo. Eu estive lá, é o fundo da casa, existe um quartinho lá, onde ela tem as suas coisas lá. Ela, hoje, em surto, acabou quebrando todas as coisas nesse quartinho e acabou também invadindo o quarto do seu padrasto e subtraindo alguns objetos de lá. Aqui no plantão, não sei se vocês puderam ver, mas ela tinha em suas vestes algumas peças, como a chave do carro, celular, relógios e dinheiro, que foi tirado da vítima. É tudo coisa insignificante para nós, assim, normal, que para ela tem muito valor, né? Tipo, é chave de carro, é agulha, linha, essas coisas assim que pra gente seria insignificante e pra ela não. É, diante do surto dela, diante do seu quadro psicológico, não posso afirmar o que de valor tem para ela. São coisas insignificantes que talvez sejam um motivo da briga. Mas a verdade é que ela relata aqui que já é um comportamento que já vinha acontecendo há algum tempo. A família, a mãe, já disse que ela já teve problemas anteriores com a vítima, com o Sr. Natanael. E infelizmente hoje essas brigas acabaram culminando nesse desfecho trágico. Infelizmente um senhor de 70 anos acabou perdendo a sua vida, né? Essa senhora aqui de 36 anos provavelmente agora vai ser levada à cadeia de São Pedro e posteriormente um manicômio judiciário, tendo em vista que é o caso dela de internação e não de prisão, né? E infelizmente aí a minha intenção quando eu saí no socorro era de tentar salvar uma vida, mas infelizmente eu não consegui. Eu só consegui fazer o meu trabalho, que é trazer a autora aqui ao plantão policial, onde foi tomadas as devidas providências. Existe hoje um problema na nossa cidade, Walter, que é a falta de local para se colocar essas pessoas com problemas psiquiátricos. Então, muitas vezes elas acabam ficando no seio da família e causando esse tipo de problema.